E assinala-se hoje o Dia Nacional da Segurança Rodoviária, uma data instituída para minimizar os acidentes de aviação e mitigar os seus efeitos. Para marcar o dia, a Ilha do Sal foi palco hoje de uma conferência, Os Efeitos do Consumo do Álcool na Condução. Este ano, a Direção-Geral dos Transportes Rodoviários comemora a efeméride com enfoque no combate à condução sob o efeito do álcool, por forma a modificar os valores e atitudes dos condutores em prol da segurança rodoviária. A escolha da Ilha do Sal para acolher esta conferência, acredita o Presidente Substituto da Câmara Municipal, Hermínio Monteiro, não terá sido fruto do acaso. O consumo abusivo de bebidas alcoólicas na nossa ilha tem raízes históricas. Desde os primórdios do seu desenvolvimento, em que dizia-se as pessoas bebiam porque não havia mais nada para fazer, quantas pessoas, jovens ainda, não terão perdido e perdem ainda a vida, seja por doença, seja em acidentes de trânsito, devido ao uso abusivo de bebidas alcoólicas? O Ministro da Administração Interna, Paulo Rocha, que presidiu a abertura da conferência, começou por apelar a todos os presentes que cultivem as boas práticas na condução, sobretudo os utentes das estradas, rodovias e caminhos, que adotem posturas e condutas defensivas em prol da vida. Paulo Rocha lembrou que as lesões e incapacidades físicas constituem um pesado fardo com impacto direto nas economias nacionais, na segurança social e para as famílias. A condução sob o efeito do álcool, a não utilização de capacetes e de cintos de segurança. Embora o atual Código de Estradas dê resposta a algumas dessas exigências, a Direção-Geral dos Transportes Rodoviários, no âmbito das boas práticas e recomendações da ONU, tem em revisão o Código de Estrada Nacional, de forma a introduzir novos limites e restrições em algumas áreas, nomeadamente a redução do limite de velocidade dentro das localidades, sendo a grande novidade a introdução da carta por pontos. Todas as estradas têm uma história, mas nem todas têm um final feliz. Palavras da Diretora-Geral dos Transportes Rodoviários, Dina Andrada. Por isso, hoje apelamos que todos nós aqui presentes damos o nosso contributo para que, quando se inicie uma viagem, o final também traga histórias felizes. Participam na conferência entidades públicas e privadas que lidam com a problemática do álcool no trânsito.